Aquele que tem sede, venha, e quem quiser, receba de graça a água da vida que só Cristo pode dar. Venha estar conosco, domingo, palavra e adoração, 10 horas da manhã, segundas-feiras, mulheres que oram, 7:30 da noite, terças-feiras, estudo bíblico, 7:30 da noite, Grace FBC, enraizados e crescendo na palavra de Deus, 14 Walnut Street em Clinton, e nos acompanhe também na rede ABR 650 AM, todas as segundas-feiras, às 6 e às 9 da manhã, com o programa Rio de Vida, e falando de mulher, 508-405-5454.